Nossa equipe voltou aqui à casa de número 55, que fica no bairro São Caetano, Travessa São José, para contar um pouco mais sobre o drama da Dona Maria, aquela senhora que nós mostramos em uma reportagem há cerca de um mês, que precisava de um DNA, né, um DNA para comprovar que era mãe de duas das cinco filhas que ela tem. Felizmente, ela conseguiu o DNA, as crianças agora vão poder estudar, vão poder ter os benefícios sociais que tanto precisam. Não é isso, Dona Maria? É, com certeza. Já consegui, já, com fé em Deus. E também eu quero pedir uma ajuda. Conseguiu o DNA? Consegui o DNA já, graças a Deus. E também eu mandei chamar aqui a reportagem de novo para poder construir minha casa aqui. O esgoto está assim, eu adoeci. Tive começo de pneumonia, viu? Então, Tom, na verdade ela conseguiu o DNA, mas enfrenta um outro drama, que é a condição ruim da casa onde ela mora com cinco filhos, né? Como vocês podem ver, a casa é essa que vocês podem ver aí nas imagens de Larry Brandão, o teto, estava sem teto, na verdade, os vizinhos se uniram e colocaram aqui um eternite, mesmo assim, ainda existem alguns furinhos que acabam molhando aí o chão, como vocês podem ver, a casa está completamente, assim, degradada, as paredes com infiltrações, aqui o chão, pode mostrar aqui, Larry, por favor, aqui essa parte, aqui, olha, totalmente corroído, o local já é considerado como insalubre, né, por muitas pessoas que chegam aqui, por vizinhos, por amigos. O local realmente não tem condições de receber pessoas e de uma família morar, inclusive uma família que tem realmente uma jovem como a Jade, que tem problemas de saúde, que nasceu com a má formação, que não fala e que precisa de cuidados especiais. Desse lado de cá, aqui da casa, onde nós vamos mostrar que nós vamos tentar entrar aqui um pouco no local, ó, isso aqui antigamente era um quarto, mas o teto caiu e agora, na verdade, o que ficou, olha, foi esgoto. Que, na verdade, tem um esgoto, corre um esgoto a céu aberto. Aqui a família, na verdade, nem entra mais aqui, só para estender roupas. Mas o local, como vocês podem ver, está completamente abandonado, completamente destruído. A casa, Tom, não tem banheiro, a casa não tem cozinha. A casa realmente precisa de uma reforma completa aqui para que a família viva com dignidade. Dona Maria, o que, que a senhora precisa hoje, né? Vejo que a senhora já está muito emocionada para sobreviver com mais dignidade com os seus cinco filhos. Meu banheiro aqui tá assim, desse jeito. Minha casa tá toda destourada. Não tem nem condições de ficar aqui dentro, não. A senhora falou que teve até um princípio de pneumonia. A senhora, os médicos acham também que pode ter sido por causa do local insalubre, né? Da poeira, do esgoto. Com certeza, deu infecção no pulmão. Há quanto tempo a senhora vive nessas condições, aqui nesse ambiente? Tem mais de 5 anos já, vai fazer uns 7 anos. Do jeito que tá aí esse quarto aí, ó. Eu sem condições, ganho pouco, né? A última vez que a nossa equipe esteve aqui, não tinha esse sofá aqui, né? Acho que é um bicama. Que pegou e me deu um sofá aqui, pra botar aqui na sala, pra alguém chegar aqui e sentar, né? Porque nem lugar pra sentar tem. E a alimentação, como é que tá? Tá a mesma coisa. Tem uns que vem, traz a cesta básica. A semana passada trouxe a cesta básica. Ontem de ontem ela teve aqui e trouxe também. Então tá assim, né? Tá sobrevivendo através da ajuda, né? Da ajuda das pessoas. Que tem um bom coração, né? Com imagens de Larry Brandão, Érica de Sá, para o Balanço Geral.